Você é mãe de um filho com dislexia e descalculia? Vem comigo que agora eu vou te mostrar um exercício super fácil que você pode fazer em casa com seu filho. Mas peraí, não começa com seu filho. Pode falar assim: mãe, mas eu tô de férias, não quero fazer exercícios. E aí vai dar um contraste. Não, começa com seu marido, começa com você. Faça os exercícios brincando e mostra para ele a solução para que ele não chegue na escola em 2024 ainda com tanta dificuldade para processar letras e números. Hoje eu vou dar um exemplo aqui de um exercício com números, mas você pode fazer com as letras também. Então eu vou usar aqui sempre o meu manual lindo, maravilhoso do método Crispiani, aqui da Itália. Marque aí, selecione o número pequenininho e circule o número grande. Eu vou dar uma sequência de números e você terá que fazer isso com um papel, tá bom? Vai selecionar e circular. Os números são, vamos anotar? 342, 432, 324, 424. Vocês perceberam que são três números sempre iguais? Que é o 3, o 4 e o 2? São normalmente números iguais que um disléxico, um descalculico confunde. Então é importante fazer esse treino com esses tipos de números, justamente para treiná-los, para que na hora da prova eles não confundam e não tenham essa dificuldade, ou pelo menos que a dificuldade seja mínima. Combinado? Então vamos lá. Qual é o menor número de 342, 434, 324 e 424? Sim, 324. Então nós vamos selecionar. E o maior número nós iremos circular. Então vamos circular o 432. Combinado? Vocês podem fazer isso com vários números. Eu vou dar uns exemplos aqui, tá bom? Para que você depois fale: caramba, você só deu um exemplo. Escreve aí. Eu vou deixar aqui também nos comentários, na descrição do vídeo, tá? Escreve aí: 256, 652, 265 e 562. Escreve mais uma lista aí: 847, 748, 478 e 874. Gostou da dica? Faça com seu filho, escreva aqui nos comentários se você fez. Eu sou Caroline, sou tutora para disléxicos, ensino mães a entender os efeitos da dislexia e usar as adaptações para ter um filho vencedor na escola. Não esqueça de deixar o seu like e de me seguir aqui no canal Dislexia Como Enfrentar.